Bom dia. Nesta terça-feira, na agenda da presidenta Dilma Rousseff, constam despachos internos. E o Ministério da Educação divulgou que o número de inscritos no Sistema de Seleção Unificada, SISU, passou de 1 milhão no primeiro dia de inscrição. Nessa primeira edição de 2014, o sistema oferece cerca de 171 mil vagas em mais de 4 mil cursos em 115 instituições públicas de ensino superior. O SISU seleciona estudantes com base nas notas obtidas no Exame Nacional do Ensino Médio Enem. E o estudante que tirou zero na prova de redação do Enem estão impedidos de se inscrever no SISU. Para se inscrever no SISU, basta acessar a página do Ministério da Educação na internet, em sisu.mec.gov.br. Cleide Lopes, direto do Planalto.